poder, o nome dos apelidos, os nomes, a paz do Senhor Jesus. Quem tem o prazer e a alegria de vos cumprimentá-los mais uma vez. A Severina Venâncio, este é o programa Fonte de Água Viva, chegando até você. Vejam onde nós estamos hoje. Estou aqui na obra, né, na construção, falando com você aí. Né? Nós estamos aqui na construção, nesta obra, neste dia, para falar aí com você que está aí do outro lado, nos acompanhando. Que Deus possa estar aí abençoando a sua vida. E vamos aí ouvir um maravilhoso louvor com Júlio César e Marlene. Arrebatamento, eu volto em seguida falando com todos vocês.
Graças a Deus. Aí você ouviu este maravilhoso louvor, Júlio César e Marlene, arrebatamento. Você, meu irmão, e você, minha irmã, onde está aí a sua vida? Você que se encontra aí afastado, desviado, volte para Jesus. Se você ainda não aceitou Jesus como teu Salvador, aceite Ele, porque Ele está voltando para levar a sua igreja, para levar o seu povo. Eu gostaria de convidar você para estar conosco aqui no templo, na igreja Pentecostal Jesus Cristo, Fonte de Água Viva, Rua Gessi Fonseca, número 123, Jardim da Vista. Os nossos cultos é quinta-feira, sábados e também domingo às 19h30. Vem estar conosco. Jesus tem a benção, Jesus tem a vitória para a sua vida. Então venha, esteja juntamente conosco, cultuando ao nosso Deus. Também aos domingos, ali em Santa Margarida, nosso irmão Francisco, nosso irmão Quinzinho, também aí todos os domingos, às 14 horas, ele está aí com um maravilhoso culto. Você de Santa Margarida, vai e receba aí a tua bênção e a tua vitória, aí no jardim, em frente à faca mecânica. Fique todos na paz do Senhor, nós vamos ficando por aqui até o nosso próximo encontro. Se Deus permitir, estaremos de volta. Todos, até o próximo programa, se Deus quiser.